Oi pessoal, eu sou a Kat e hoje eu vou estar trazendo pra vocês o react 2 em 1 do 20 Bits, que é de Chainsaw Man, né? O primeiro react vai ser do Denji e o segundo vai ser da Makima. Eu já percebi que tem uma pegada aqui mais humor, né, pelas thumbs, mas não sei muito bem o que aguardar aí pra esses sons. Mas antes de começar, não se esqueçam de deixar o like e a inscrição que me ajuda muito. Me seguir nas redes sociais, principalmente no site roxinho e no Instagram, que é onde eu tô mais ativa e onde vocês vão me encontrar mais facilmente. Aqui no YouTube também, né? Mas enfim, o Instagram e a Twitch eu tô quase todos os dias lá, enfim. Eu já li Chainsaw Man, inclusive eu tô acompanhando o anime toda terça-feira quando lança, né? Umas 6 da tarde eu abro a live e tô assistindo os EPs novos. Então se vocês gostam de Chainsaw Man e gostam de falar sobre Chainsaw Man, porque eu amo falar sobre esse anime, né? Barra mangá, é comigo mesmo. Sigam lá no site roxinho. E sem mais delongas, né? Bora reagir ao primeiro som do Vit. Vit. Nossa, a trava-língua. Vit, o todo hero. Vit, ô Vit, ô Vit! Oi! Mano, achei um beat muito pica de Chainsaw Man, bora bolar um som nele. Mas o que? Sad, agressivo, o que? Trap, o que? Ele é muito foda, muito fodão. Mano, tá ligado que eu amasso se for sad, né? É bem melhor que isso. Mostra, mostra. Eita lapada da Ai, pisadinha! Que beat é esse aqui, Hiro? Ah, porra! Eita, papai! Só falta o Noronha aparecer aqui, hein? Desde sempre o meu sonho com você compartilhei. Mesmo com tanta dificuldade eu nunca mudei. Contrato de sangue pra vivermos amanhã. Eu vou mostrar o barulho que a serra faz. Andando, andando, andando. Eu sou Chainsaw Man. Andando, andando, andando. Chainsaw Man. Eu sei, mulher, que você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro, eu sou bem gostoso. Então se você quiser, você sabe onde me encontrar. Quando eu chego no piseiro, os demônios já ficam loucos. Dentro do cara da serra elétrica, doido pra matar demônio. Nessa safada, se tenta apertar, vai levar a serra no sofá. É serra pra cá, é serra pra lá. Toma cuidado com o Chainsaw, porque ele veio te pegar. Veio te sarrar! É serra pra lá. É serra, é serra. Eu sou Chainsaw Man. Chainsaw Man. Eu sei, mulher, que você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro, eu sou bem gostoso. Então se você quiser, você sabe onde me encontrar. Eu consegui aprender o quanto o futuro é pica. Agora todo mundo tá querendo um pedacinho de mim. Só pega na motosserra e já me chama de vida. Fiz o mundo rodar, agora cês tão afim. Por essa cena eu esperava, é hit do Vit Hero. Vai! 1, 2, 3, vem! Andando, andando, andando. Eu sou Chainsaw Man. Andando, andando, andando. Chainsaw Man. Eu sei, mulher, que você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro, eu sou bem gostoso. Então se você quiser, você sabe onde me encontrar. Nossa, cara. Fala, pessoal, Eita, calma lá. Cara, ficou muito foda esse som. Oi. Eu não sabia que eu precisava de uma pisadinha do Denji. Pisadinha do Denji. Piseiro do Denji. Até ouvir um piseiro do Denji. A letra ficou sensacional, olha. Chiclete. Eu acho que daqui a pouco eu vou estar. Tá ligado? Tá cantando junto, nossa. O Vit mandou muito bem nessa, o Hiro também. Mano, som foda. Faltou só, acho que uma ediçãozinha assim, mas eu gostei, particularmente eu gostei muito dessa dancinha dos dois na opening. Inclusive, quando lançou o primeiro EP de Chainsaw Man, fizeram uma edit com uma música também, assim, desse jeito, Não lembro se era pisadinha, se era sertanejo, o que era, mas deles dançando, cara, que eu rachei o bico. Inclusive, eu postei no Instagram, nas histórias do Instagram, esse TikTok. Mas, cara, muito foda. Gostei muito aqui do conceito. Agora vamos ouvir o da Makima. Vamos lá. Eu tinha deixado aberto aqui pra ser mais fácil.
ela quer me controlar. Esse é feat com o Crono. O Crono manda muito também. O Crono. Chique, Os hein? caras pedem toda hora pra me fazer piseiro. Os caras gamaram no Dan, pô. Cara, tá, eu vou fazer. Boa. Acho que Mas já eu tem quero umas que tu 2 entre comigo semanas, aqui. né, que a outra foi lançada. Ai, papai. Ela é manipuladora. Vai. Essa botaram mais cenas na edição. Vai, jogue na minha, papai. Do tipo que controla minha mente. Toda noite ela me pede pra fazer o ranandá. Do tipo que manipula essa gente. É malvadinha, mas quer fazer até amanhã. Seu nome é Maqui, ela quer me controlar. Ela é uma obra-prima. Ela vai querer pegar cara de santinho, mas a blusa fez de matar. Se ela fala, eu obedeço, né, cara? Au, au. Ela me tira essa coleira, não dá pra eu me soltar. Ela só quer o randandan. Me faz de cachorrinho dela. Tudo que eu faço é por ela. Seu nome é Maqui, ela quer me controlar. Ela é uma obra-prima. Ela vai querer pegar. Tem cara de santinho, mas a blusa fez de matar. Essa mulher vai me ferrar, ela é meu tipo ideal. Infelizmente eu gosto assim, mulher que me quebra no pau. Se ela me pede algo, eu nem vou me questionar. Porque sou cachorro e ela é minha dona. Cabelo vermelho, olho amarelado. Ela me hipnotiza com a cor do pecado. Uma mulher de terno me deixa pirado. Eu fico impressionado com o tamanho do epa. Sim, eu sou petista, eu adoro o beijo. Ela me controla, Muito bom, me pega velho, de até o jeito. meme. Se eu tento conversar, ela só responde aham. Acho que ela não me ama, ela só ama o dan-ran. Ran-dan-dan-dan-dan-dan-dan. Essa noite ela me usa até ficar de manhã. Ran-dan-dan-dan-dan-dan-dan. E por incrível que pareça, ainda tô com a mente sã. Qual foi, bicho? Faz o L aí, pô. Petista, hein? Só faltou falar que eu sou budista também. Também bufaram ela na língua, aquela blusinha. Ah, mas aí, qual que é o nome dela mesmo? Seu nome é Maqui, ela quer me controlar. Ela é uma obra-prima. Ela vai querer pegar. Tem cara de santinho, mas a blusa fez de matar. Obrigado, mapa. Eita. Que isso? Matoso dançando. Meu Deus, o plus da música. Mano, desse jeito, minha avó vai acordar do tanto que eu tô rindo. Meu Deus. Enfim, obrigado, mapa, né, por esse frame muito bonito aqui da Makima. Eu acho que o anime podia acabar depois desse frame. Brincadeira. Cara, que som foda. Eu acho que eu gostei até mais ainda desse da Makima do que do Denji. Ficou muito da hora também, mas esse aqui, cara, teve até o meme do sim, sou petista. Eu gosto muito de peitos, tá ligado? Mano, sem condições, velho. Esse aqui foi muito, muito engraçado. Tipo, o outro também, né? Deu pra ver. Mas, cara, esse aqui acabou comigo. Eu não sei se também é um pouco a edição que ajuda, né? Que dá aquela quebrada, sabe? Mas, nossa, muito foda. Vit, continue na pesadinha. Pisadinha. Lance uma pisadinha também. Da Kobeni! Meu Deus! Acho que ia dar muito certo. Mano, sério, eu tava sedenta por um som que não levasse tão a sério o Chainsaw Man e tal, tá ligado? Porque até agora, tipo, os sons ficaram bem legais, né? Não vou criticar, mas, tipo assim, tudo tinha uma pegada mais séria. Um bagulho, tipo, uou, pensamentos aqui, sabe? Ficaram bons também, mas eu tava sedenta por algo que me fizesse rir de Chainsaw Man, até porque o Denji, cara, combina muito com um bagulho mais zoeiro, uma coisa mais assim. Principalmente, né, eu que a primeira vez que li, eu li pelos Nakamas Scans, entendeu? Que tinham aquelas traduções todas zoadas e tal, eu dei muita risada com o mangá, então assim, eu queria muito um som engraçado. Mas, Kátia, você só leu pelo Nakama? Não, eu tô lendo os originais também, fiquem tranquilos. Mas assim, cara, gostei muito dos dois sons, assim, representaram demais. E agora, Vit, faça um som da Kobeni, do carro da Kobeni. Lança também um da Power, lança o Chainsaw Man inteiro na pisadinha que eu necessito, eu gostei demais. E, cara, é isso. Muito obrigada aí por terem assistido até aqui. Cara, eu genuinamente gostei muito dos dois sons, mas esse da Makima aqui, acho que eu gostei mais. Porque, nossa, acabou comigo o petista aqui. Ela só gosta do Danhan aqui, ó.
Acho que ela não me ama, ela só ama o Dan-Han, cara. Isso aqui sem condições, muito bom. E é isso, não se esqueçam de deixar o like, a inscrição. No meu Insta tem cosplay de Power, tá? No TikTok eu até tentei fazer um videozinho, mas assim, não sou TikToker, mas tentei. Então assim, fãs de Chainsaw Man, necessito de vocês no meu Instagram e na minha Twitch pra gente falar de Chainsaw Man. E é isso, até o próximo vídeo e tchau!